I am bound for the promised land. I am bound for the promised land. Oh, who will come and go with me? I am bound for the promised land. All over those wide extended plains shines one eternal day. There God the Son forever reigns and scatters night away. Oh, I am bound for the promised land. I am bound for the promised land. Oh, who will come and go with me? I am bound for the promised land. 500 walking into the river yonder the first day the angel of the Lord appeared visible to vindicate like he did on Mount Sinai. I'd met him. I walked into the river and hundreds singing that same song for the baptism. Here he comes, descending. That same pillar of fire that you see in the picture there, descending down right down here at the river. And said, as John the Baptist was sent to forerun his first coming, this message will forerun the second coming. Oh, who will come? Go with me. I am bound for the promised land. O sermão O Patriarca Abraão foi pregado no dia 7 de fevereiro de 1964, sexta-feira à noite, no Centro de Exposições em Bakersfield, Califórnia, Estados Unidos da América. The book of Genesis again, the 22nd chapter, beginning with the 15th verse. Livro de Gênesis novamente, capítulo 22, começando com o versículo 15. And we expect now just to speak for a few moments and start the service. E esperamos agora falar só um instante e começar a parte da pregação. Genesis 22, beginning with the 15th verse. Gênesis 22, começando com o versículo 15. And the angel of the Lord called unto Abraham out of heaven the second time. Então o anjo do Senhor bradou a Abraão pela segunda vez desde os céus. And said, By myself have I sworn, saith the Lord. E disse, por mim mesmo jurei, diz o Senhor. For because thou hast done this thing, and hast not withheld thy son, thine only son, Porquanto fizeste esta ação, e não me negaste o teu filho, o teu único, that in blessing I will bless thee, que deveras te abençoarei, and in multiplying I will multiply thy seed as the stars of the heaven, and as the sands which are upon the seashore. e grandissimamente multiplicarei a tua semente como as estrelas dos céus, e como as areias que estão na praia do mar. And thy seed shall possess the gates of his enemy. E a tua semente possuirá as portas do seu inimigo. And in thy seed shall all the nations of the earth be blessed, because thou hast obeyed my voice. E em tua semente serão benditas todas as nações da terra, porquanto obedeceste à minha voz. What a promise! Because of obedience. Que promessa! Por causa de obediência. Obedience is what God wants. Obediência é o que Deus quer. It was once said obedience is better than sacrifice. Certa vez foi dito que obediência é melhor do que o sacrificar. To obey the Lord is better than any sacrifice that you could do. Obedecer o Senhor é melhor do que qualquer sacrifício que você possa fazer. We're facing now a grand text tonight, the patriarch Abraham, which was called the father of the faith. Agora estamos face a um grande texto hoje à noite. O patriarca Abraão, que foi chamado o pai da fé. Because God made him the promise to inherit the earth and his seed. Porque Deus lhe fez a promessa de herdar a terra e a sua semente. And it's through Abraham, we being dead in Christ, become Abraham's seed and are heirs with him according to the promise.
E é através de Abraão que nós, estando mortos em Cristo, nos tornamos semente de Abraão e somos herdeiros com ele conforme a promessa. Now, Abraham was just an ordinary man. Wasn't something special. Agora, Abraão foi apenas um homem comum. Não tinha nada de especial. God never called him, as far as we have any record, until he was 75 years old. Deus não chegou a chamar-lhe, quanto ao que temos em registro, até completar 75 anos. His wife, which was his half-sister, being 65 years old at the time, Sua esposa, que era sua meia-irmã, com 65 anos nessa ocasião, they'd probably lived together since they were very young. eles provavelmente já estavam juntos desde que eram bem jovens. And she was barren, had no children. E ela era infértil, não tinha filhos. God called a complete separation, to separate himself from the rest of the world and from all of his people and from all of his kindred. Deus chamou para uma separação completa, para separar-se do resto do mundo e de todo o seu povo e de todos os seus parentes. There was a special thing for him to do. Havia algo especial para ele fazer. And when God expects you to do a special thing, he demands a complete separation from any doubt. E quando Deus espera você fazer algo especial, ele exige uma separação completa de qualquer dúvida. You've got to come to full obedience, to obey what he says. Você tem que chegar à obediência completa, a obedecer o que ele diz. God demands it. You can't do it no other way. Deus exige. Você não pode fazer isso de forma diferente. And now he always sets an example, and that was his example, E agora ele sempre dá um exemplo. E esse foi o seu exemplo. of a complete separation from all of his family, all of his kindreds, and so forth, to walk a life separated to God. Deu uma completa separação de toda a sua família e de todos os seus parentes e assim por diante, para andar com uma vida separada a Deus. Years passed, nothing happened. But still Abraham held on. He was not discouraged. Os anos passaram, nada aconteceu, mas ainda assim Abraão ficou firme, não desanimou. He never staggered at the promises of God through unbelief, but was strong, giving praise to God. Ele nunca duvidou das promessas de Deus por incredulidade, mas foi fortificado dando louvor a Deus. Year by year, as it went by, no doubt, many critics come by and said, Abraham, father of nations, how many children do you have now? Ano após ano, à medida que passavam, sem dúvida que muitos críticos vinham e diziam: Abraão, pai das nações, quantos filhos você tem agora? That didn't stagger him. Isso não o fez duvidar. No child, and Sarah was past the time of life of bearing children, of course, way beyond menopause. Sem filho, e Sara havia passado do tempo de vida de dar à luz, claro, muito depois da menopausa, But still, Abraham believed God just the same. mas ainda assim Abraão cria em Deus do mesmo modo. He made preparations for the baby Ele fez os preparos para o bebê, because he knew and was fully persuaded that God could not make a promise that he wasn't big enough to back up. porque sabia e estava certíssimo de que Deus não podia fazer uma promessa que não fosse suficiente para sustentá-la. His seed should think the same thing. Sua semente deveria pensar assim mesmo. Regardless of how unreal it seems, how unnatural it seems to the natural mind, Independente de quão irreal pareça, quão inatural pareça para a mente natural, yet God cannot make a promise that He is not big enough to take care of. entretanto, Deus não pode fazer uma promessa que ele não seja suficiente para cumprir. We believe that same thing today. Every true seed of Abraham believes the same thing. Cremos nisso mesmo hoje. Toda semente verdadeira de Abraão crê nisso mesmo. No matter what circumstances in, Não importa as circunstâncias, how much knowledge we have accumulated, quanto conhecimento acumulamos, how many things has happened, quantas coisas têm acontecido, how natural it is to the natural mind, quão inatural seja para a mente o natural, how foolish it is, rather, to the natural mind. It doesn't make a bit of difference. quão insensato seja, ou melhor, para a mente natural, não faz nem um pouco de diferença. If God said so, that's it. Se Deus disse que é assim, assim é. And the seed of Abraham are settled upon, thus saith the Lord. That settles it. E a semente de Abraão está firmada no assim diz o Senhor. Caso encerrado. We find out that 25 years later, no children. Verificamos que 25 anos mais tarde não havia filho. And still, God was faithful to keep his promise to Abraham, for Abraham believed God.
E ainda assim, Deus foi fiel em cumprir a sua promessa a Abraão, pois Abraão creu em Deus. The little boy came on the scene, little Isaac. O menininho apareceu em cena, o pequeno Isaac. Then after little Isaac had come on the scene, then we find out that God gave him a double test. Então, depois do pequeno Isaac aparecer em cena, então verificamos que Deus lhe deu um teste duplo. He said this child, after being now about 115 years old, or 20, Abraham was, Ele disse, este filho, depois de ter agora 115 anos, ou 20, tinha Abraão. he said, I want you to take this, your only son, and take him up to the mountain that I will show you. Ele disse, quero que leves este, o teu filho único, e o leves até a montanha, que eu te mostrarei, And there offer him up on this mountain for a sacrifice. e lá oferece-o nessa montanha como sacrifício. In other words, destroy every evidence that he had that the promise would be fulfilled. Em outras palavras, destruir toda a evidência que ele tinha de que a promessa se cumpriria. That's taking away all the natural things. Isso é tirar todas as coisas naturais. And Abraham said, I received him as one from the dead. E Abraão disse, eu o recebi como se tivesse ressuscitado. And I'm fully persuaded that he's able to raise him up from the dead. E estou certíssimo que ele é poderoso para ressuscitá-lo dos mortos. That's the people now, the seed of Abraham, because he raised us from the dead. Assim é com os que agora são a semente de Abraão, porque ele nos ressuscitou dos mortos. We were dead in sin and trespasses. Estávamos mortos em pecados e ofensas. And he who was able to change my mind, change my thoughts, change my nature, change me all over. E aquele que foi poderoso para mudar a minha mente, mudar meus pensamentos, mudar minha natureza, mudar-me completamente. He can do as he pleases. Ele pode fazer o que lhe agrada. Whatever he says, I believe it's the truth. And every seed of Abraham believes the same thing. O que ele disser, eu creio que é a verdade, e toda semente de Abraão crê nisso mesmo. Abraham, not disobedient to God, taking the little boy, Abraão, não desobediente a Deus, pegou o rapazinho, and on this morning told the servants, you wait here with the mules, e nessa manhã disse aos servos, esperem aqui com as mulas, and the son and I will go yonder to worship, and he and I will return. e o filho e eu iremos além para adorarmos, e eu e ele voltaremos. Oh, how is he going to do it? Oh, como ele ia fazer isso? When he goes up to the top of the mountain to take his own son's life, Quando ele sobe ao topo da montanha para tirar a vida do seu próprio filho, yet he says, the child, the lad, and I will return. entretanto ele diz, o filho, o rapaz e eu voltaremos. He knew that something had to happen. Ele sabia que algo tinha de acontecer. And he didn't know just how God was going to do it. That isn't his question. E ele não sabia exatamente como que Deus ia fazer aquilo. Não era essa a questão. He knows that God promised it. Ele sabia que Deus tinha prometido. That's all we care to know. God promised it. É só isso o que nos importamos em saber, que Deus prometeu. How's it going to be? I can't tell you. But God said so. Como será? Não posso lhe dizer, mas Deus disse que sim. He'll send Jesus Christ the second time. He will come in a physical form. Ele enviará Jesus Cristo pela segunda vez. Ele virá em forma física. He will claim his own. Ele declarará a posse dos que são seus. There will be 1,000 years millennium reign upon this earth with him, with the redeemed. Haverá 1000 anos, um reino milenar sobre esta terra, com ele, com os redimidos. That's what he promised. And we are looking for that hour to approach. É isso o que ele prometeu. E esperamos a chegada dessa hora. He promised to heal the sick, to raise the dead, to cast out devils. Ele prometeu curar os doentes, ressuscitar os mortos, expulsar demônios. He promised to do it. He's the same yesterday, today, and forever. Ele prometeu fazer isso. Ele é o mesmo ontem, hoje e eternamente. How? I don't know. He promised to do it. We believe it. That settles it. Como? Não sei. Ele prometeu fazê-lo. Nós cremos. Assunto encerrado. When a man believes God, he believes all he says. Quando uma pessoa crê em Deus, ela crê em tudo o que ele diz. And that's the way Abraham believed God. E é assim que Abraão creu em Deus. Now he was asked to destroy every evidence that his promise to be taken care of. Agora, ele recebeu o pedido de destruir toda evidência que a promessa dele seria cumprida. But he was persuaded that God could do it. Mas ele estava certo de que Deus podia fazê-lo. Now, not only did he give this great promise, he gave it to his seed also.
Agora, não somente ele deu esta grande promessa, mas também a deu à sua semente. And because Abraham was faithful and kept the word of God that God promised him, E porque Abraão foi fiel e guardou a palavra de Deus, que Deus lhe prometeu, and know that God could raise up this child, and he spared not his own child, e sabia que Deus podia ressuscitar este filho, e ele não poupou seu próprio filho, but God was a type of God giving his son, of course, mas Deus foi um tipo de Deus entregando seu filho, claro, as he packed the wood up the mountain and so forth. enquanto ele subia a montanha carregando a lenha e assim por diante. This Christ later packed his own sacrifice block up the hill to where he was crucified. Como Cristo mais adiante carregou seu próprio bloco para sacrifício, morro acima, para onde ele foi crucificado. We realize that in doing this, it pleased God so well to see that Abraham loved him above everything on earth, even his only son. Nós entendemos que nisto, ao fazer isto, isso agradou muito a Deus, ver que Abraão o amou acima de qualquer coisa na terra, até o seu próprio filho. He loved him above what anybody could say, anybody could do. He still loved God enough to believe his word. Ele o amava acima do que qualquer pessoa pudesse dizer, do que qualquer pessoa pudesse fazer. Ainda assim, ele amava Deus bastante para crer em sua palavra. All Abraham's seed believes God like that. Todos da semente de Abraão creem em Deus assim. They are believing God. Eles estão crendo em Deus. And we know that it pleased God so well that here's what he said. E sabemos que isso agradou tanto a Deus que foi isto o que ele disse. Thy seed shall possess the gates of its enemy. Thy seed shall possess the gates of its enemy. A tua semente possuirá as portas de seu inimigo. A tua semente possuirá as portas de seu inimigo. Remember that thus saith the Lord. Lembre-se, isso foi o assim diz o Senhor. Abraham's seed believes that. A semente de Abraão crê nisso. If you're genuine seed of Abraham, the faith that Abraham had in God, it's in you. Se você for semente genuína de Abraão, a fé que Abraão tinha em Deus está em você. And you believe that what God has said, God keeps his promise. E você crê que aquilo que Deus disse, Deus cumpre a sua promessa. And he said, now remember, he only made this promise to Abraham after he had given him a test. E ele disse, agora lembre-se, ele somente fez esta promessa a Abraão depois de ter lhe dado um teste. The seed of Abraham must first be tested to see if they really believe the word. A semente de Abraão deve primeiro ser testada para ver se realmente crê na palavra. Remember, the only way that he could keep the promise of God, because he believed the promise of God. Lembre-se, a única maneira de poder guardar a promessa de Deus, porque ele cria na promessa de Deus, And was tested whether he believed it or not. e foi testado para ver se ele cria nela ou não. We're brought to that test. The seed of Abraham today is brought to that test. Nós somos levados a esse teste. A semente de Abraão hoje é levada a esse teste. Will we take God's word or we take what man said about it? Aceitaremos a palavra de Deus ou aceitaremos o que o homem disse a respeito dela? Will we take what some organization has made up as a creed and accept that, or do we take what God said? Tomaremos o que alguma organização criou como credo e aceitaremos isso, ou tomaremos o que Deus disse? If God's word is true, we believe God's word regardless of what anything else is. Se a palavra de Deus é verdade, nós cremos na palavra de Deus, independente do que qualquer outra coisa seja. We let every man's word be a lie and God's be the true seed of Abraham. Deixamos que a palavra de todo homem seja mentira e que a de Deus seja a verdade, a verdadeira semente de Abraão. But before you can become that true seed, you've got to go through the test like Abraham did himself. Mas antes de você se tornar aquela verdadeira semente, você tem que passar pelo teste, como o próprio Abraão passou. He promised not only to Abraham, but his seed would possess the enemy's gates. Oh my! Ele prometeu não somente a Abraão, mas que a semente dele possuiria as portas dos inimigos. Oh, que coisa! Just think, the patriarch was fully persuaded in his test of the promise of the Word of God was right.
Imagine só, o patriarca estava certíssimo nisso, no seu teste da promessa da palavra de Deus, que estava certa. Regardless of what the circumstances was, he still believed the word was right. Independente de quais fossem as circunstâncias, mesmo assim, ele creu que a palavra estava certa. Abraham, the great patriarch, never wavered in faith when he was brought to that testing time. Abraão, o grande patriarca, não duvidou quando ele chegou àquela hora do teste. He believed that God was able to raise him up from the dead. Ele creu que Deus era poderoso para ressuscitá-lo dos mortos. He believed it because God made the promise, Ele creu nisso porque Deus tinha feito a promessa, and when God made a promise that he'd be the father of nations, and he believed that that was so. e quando Deus fez a promessa de que ele seria o pai das nações, e ele creu que foi isso, He didn't know how it would be. e ele não sabia como seria, When the baby come after you trusted 25 years and asked to destroy the baby. quando o bebê chegou depois de ter confiado 25 anos, então ele recebeu o pedido de destruir o menino. He still knew that God's promise was true, and he gave his son. Mesmo assim, ele sabia que a promessa de Deus era verdadeira e entregou seu filho. His seed, the same thing. É a mesma coisa com a semente dele. The promise of God is the seal to those who are the seed of Abraham. A promessa de Deus é o selo para os que são a semente de Abraão. The promise is a seal, a signed witness. A promessa é um selo, uma testemunha assinalada. And when we believe every promised word, then the seal is given to us to confirm the promise by. E quando cremos em toda a palavra prometida, então o selo nos é dado, para por isso confirmar a promessa. See, if we being the seed of Abraham, we go through the test whether we're going to believe the Bible or not. Veja, se nós, sendo a semente de Abraão, nós passamos pelo teste para ver se vamos crer na Bíblia ou não. The Bible is the Word of God because it is God. A Bíblia é a palavra de Deus porque ela é Deus. And then after you went through the test to believe, E então, depois você passou pelo teste para crer. when some of them says, the days of miracles is past, if you accept that, that's contrary to the Word. Quando alguns dizem, os dias dos milagres já passaram, se você aceitar isso, isso está contrário à palavra. If you say you do not receive the Holy Ghost today, there's no such a thing, just the 12 apostles received it. Se você diz, não se recebe o Espírito Santo hoje, não existe tal coisa, só os 12 apóstolos o receberam. The Word says, Peter preaching it on the day of Pentecost, A palavra disse, Pedro pregando-a no dia de Pentecostes, he said, repent every one of you, and be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sin, and you shall receive the gift of the Holy Ghost. ele disse, arrependei-vos, cada um de vós, e sede batizados no nome de Jesus Cristo para o perdão dos pecados, e recebereis o dom do Espírito Santo. For the promise is unto you and to your children, and to them it's far off, even as many as the Lord our God shall call. Pois a promessa é para vós e para vossos filhos e para todos que estão distantes, a tantos quantos o Senhor nosso Deus chamar. That's just exactly what it means. É exatamente isso que ela quer dizer. It's now, if you're ready to take the test of God's acid test and follow that prescription, Agora, se você estiver pronto para fazer o teste de ácido de Deus, e segue essa receita, I'm telling you, you'll find out that God keeps His word if you'll believe it. That's right. que eu estou lhe dizendo, você descobrirá que Deus cumpre a sua palavra, se você crer nela. Isso mesmo. But you've got to go through that because that's the seal. Mas você tem que passar por isso, porque esse é o selo. When you can receive it, then you will receive the promise. Quando você puder receber isso, então você receberá a promessa. Because it's God's prescription, the way we should do it, and that's the way we've got to follow it. That's what He said. Porque ela é a receita de Deus, o modo que deveríamos fazer. E é assim que temos que segui-la, justamente o que ele disse. Now, not just the Son, but whosoever believeth, whosoever repenteth, whosoever believeth. Agora não é só para alguns, mas para todo aquele que crê, todo aquele que se arrepende, todo aquele que crê. It's to all generations, to all peoples. Whosoever wants to believe it. É para todas as gerações, para todos os povos, todo aquele que quer crer nela. And faith in God's word brings you to this promise. E fé na palavra de Deus traz você até esta promessa. Then and then only can you have power to possess
the seal of the promise. Então, e só então, você pode ter poder para possuir o selo da promessa. And the promise that we receive, the seal, is the baptism of the Holy Ghost. That's right. E a promessa que nós recebemos, o selo, é o batismo do Espírito Santo. Isso mesmo. For that is God in form of spirit, you being His Word in you, then He comes in. Pois isso é Deus em forma de Espírito, você sendo a palavra dele dentro de você. Então ele entra. If you receive the Word in you, the Holy Spirit is the only thing that can make that live. Se você receber a palavra dentro de você, o Espírito Santo é a única coisa que pode fazer isso viver. And then you have the promise of possessing the gate of every enemy that tries to attack you. E então você tem a promessa de possuir a porta de todo inimigo que tente atacá-lo. Isso mesmo. God promised it. And it's so. Deus prometeu, e assim é. Now remember, you can only do it then and then only after being tested by the Word. Agora lembre-se, você só pode fazer isso então, e só então, depois de ser testado pela palavra. Abraham was tested by the Word. Abraão foi testado pela palavra. Will you believe, Abraham, that you'll have the son? Yes. Você crê, Abraão, que terá o filho? Sim. The son come, now destroy him. Do you still believe it, Abraham? O filho veio, agora destrua-o. Você ainda crê, Abraão? I believe it yet, for you're able to raise him up from the dead. Creio ainda, pois tu és poderoso para ressuscitá-lo dos mortos. And after that, he said, now your seed shall possess the gate of its enemy. Amen. E depois disso ele disse, agora a sua semente possuirá a porta do seu inimigo. Amém. After the test come, Depois do teste vir, let's check up on some of the seed of Abraham in the natural seed, vamos verificar alguns da semente de Abraão, na semente natural. which we be today the spiritual seed. O que nós somos hoje é semente espiritual, But let's find out by the natural seed of some of them that believe the full promise of God and never quit. mas vamos encontrar pela semente natural alguns dos que creram na promessa completa de Deus. Room, room, yes, there is room. There's room at the fountain for thee. A room, room, yes, there is room. There's room at the fountain for thee. You like them old songs? And I like this too. Down at the cross where my Savior died. Down there for cleansing from sin I cried. Oh, there to my heart was a blood applied. Glory to His name. Glory to His name, His precious name. Oh, glory to His. Let's just close our eyes now and sing it. Oh, there to my heart was the blood applied. Glory to His name. I am so wondrously saved from sin. Jesus so sweetly abides within. There at the cross where He took me in. Glory to His name. Glory to His name. That precious name. Glory to His name. Precious name. There to my heart was a blood applied. Glory to His name. Now while we sing this next verse, shake hands with somebody in front of you, back of you, sides of it. Come to this fountain so rich and sweet. Cleanse thy poor soul at the
don't you